Adriana Veloso e você, um oferecimento Avalon Construtora, o melhor preço por metro quadrado. Usamac, onde a sua empresa é montada com garantia e satisfação. Posto Ipiranga Champanhar, a modernidade e o atendimento com alta qualidade. Em pleno domingo, e a Avalon com mais um novo projeto para os seus clientes e também novos clientes e parceiros. Que bom e parabéns! Nós estamos dando início hoje a uma nova ação da Avalon, que a gente nomeou Avalon na Estrada. Porque vai ser isso mesmo, a gente vai estar começando aqui hoje esse evento, onde nós trouxemos a Avalon até o cliente, onde os nossos clientes estão. Foi feita uma pesquisa antes, onde que estão os núcleos dos nossos clientes. Então nós mapeamos e vamos levar então a Avalon até o cliente. E é bacana porque a gente vai começar a fazer uma série de especiais e como a Avalon é o patrocinador oficial do programa, eu sou cliente Avalon, então o que a gente vai fazer? A gente vai unir e vai mostrar para as pessoas o que a Avalon oferece aqui, porque todo mundo quer ter um apartamento em Vila Velha, né, Ney? Com certeza. Então, nós, como eu te falei, nós mapeamos onde estão os nossos clientes. E nós temos clientes, inclusive, em Belo Horizonte. Essa é uma outra praça que a gente pretende levar o Avalon na Estrada. E a gente quer convidar você a fazer parte dessa empresa. Nós temos a nossa fanpage no Facebook, com mais de 17 mil curtidas. E convidamos a você para ser mais um a curtir nossa página. Lá você vai ficar ligado com promoções especiais, com onde que nós estaremos no próximo Avalon na Estrada. Ligue-se a gente. A gente tem o maior prazer de ter essa fanpage, de ter você ali. E a gente quer realmente trazer esse lado da construtora, que vocês tenham esse contato e conheçam realmente quem é, quem são os proprietários, quem são os corretores, quem são os funcionários. Então a gente está aqui para isso. A gente está muito feliz com essa ação da empresa, de fazer uma maneira da gente se relacionar com as pessoas do local e de trazer as pessoas para conhecer quem está à frente da empresa. Essa é uma ação para esse pré-lançamento do Montecino, que é um empreendimento que é mais uma marca da Avalon, é a confirmação do padrão Avalon, é a confirmação de produtos para pessoas que querem morar, mas também para quem quer investir. A gente quer apresentar para você a mais nova gerente comercial da Avalon Construtora. Como é que é para você esse momento de ter sido nomeada gerente comercial da Avalon, uma construtora que fala sobre coisas grandes, firmes, fortes e de confiança total para o cliente? Então, eu estou no mercado já há algum tempo, vesti a camisa da Avalon, uma empresa que eu acredito, confio no trabalho de quem está à frente dela e a gente está caminhando firme. Bruna, vamos falar um pouquinho dos lançamentos. Quais são os lançamentos que a Avalon está colocando aí no mercado? Se tem algumas unidades ainda nos outros que já foram lançados? E principalmente falar do menor preço por metro quadrado e do alto padrão de qualidade de acabamento. Isso, hoje a gente está fazendo um evento, a gente está lançando o Montecino, que é um empreendimento em gaivotas, 2 e 3 quartos, excelente acabamento, que é a marca registrada da empresa. E além deles, claro, a gente está com outros projetos, a gente tem o Vila Nelly, a gente tem também o Vila Vassari, que a gente está trabalhando firme, que entrega esse ano em Itapuã. Inclusive está adiantada, ó. Bem adiantada, e a gente agora fechou uma coisa bem bacana. A gente fechou com a Caixa Econômica, então a gente tem uma segurança para o cliente, é uma obra garantida pela Caixa, o cliente já faz o seu financiamento, já consegue usar FGTS, então tem uma garantia da entrega e da qualidade da empresa. Queria que você convidasse o pessoal a vir conhecer, marcar um horário, ligar, né? E no stand de vendas, e no escritório da Avalon, enfim, a Avalon está sempre de braços abertos. Bom, nós estamos à disposição 7 dias por semana, a equipe está sempre de prontidão, a gente trabalha com 3075-3535, a equipe está pronta, a equipe capacitada, conhece o empreendimento, nós temos um decorado também, que é importante o cliente conhecer, e a gente está aqui à disposição convidando todos vocês para o nosso novo empreendimento, que é o Montecino. Adriana, fala um pouquinho, o que é ser cliente de Avalon?
Olha só, Igor, a gente teve, na realidade, a gente teve experiência, né, em janeiro do ano passado, na loja de verão, que foi muito bacana. A Avalon foi muito parceira, vi toda a equipe, todos os imóveis. E aí, em julho, a gente fechou um negócio e eu optei pelo Villonelli, né, que fica ali em Itaparica, que eu achei muito bacana. O que eu observei? Acabamento, opções dentro da área de lazer, menor preço por metro quadrado, prazo de entrega, ou seja, muitas vezes a Avalon entrega até antes do prazo, da data firmada, e sem falar da equipe, né? Porque na realidade a Avalon promove relacionamento não só com os moradores do condomínio, mas você tem a possibilidade de conhecer a família Avalon, né? Moradores de outros condomínios, de outros empreendimentos. E sempre vem inovando, principalmente na área social. Hoje aqui a gente está no mais novo projeto, que é o Avalon na Estrada. É um projeto que vai para o interior, as pessoas do interior vão ter condições de comprar. Ser cliente Avalon é ser família Avalon, é um relacionamento, não é apenas um negócio. Então é muito bacana. É uma satisfação estar aqui com vocês, né? Visitando a Avalon nessa ação de verão, né? Do empreendimento. E é bacana estar visitando esse empreendimento, encontrar vários amigos aqui. O que você achou do projeto? Uma incorporação bem diferenciada, né, que o condomínio vai oferecer ao seu cliente. E a Avalon trabalha nisso, né, visando ao cliente. Diversão. Comércios. Novas oportunidades de emprego. Tudo em um só lugar. Residencial Boulevard Parque. Apartamentos de 1 e 2 quartos com suíte, garagem e várias opções de lazer. O mundo é pequeno para o tamanho das suas conexões. A partir de R$ 139 mil. Avalon Construtora. A USAMAC trabalha com marcas conhecidas nacional e internacionalmente, que vão colaborar e principalmente dar crédito e qualidade ao seu empreendimento. Marcas como Venâncio, com fornos e padarias, Gelopar, com balcões e freezer, e Marquezone, com chapas e principalmente cafeteiras. Tudo de bom, né? A Multicor Gráfica Rápida Digital oferece para você e para sua empresa impressões em vários tamanhos. Convites em geral, papel timbrado, envelopes, pastas personalizadas e muito mais, com o menor preço e a maior rapidez em impressão do mercado. E neste mês, cartões de visita Humilheiro a partir de R$ 59,90. Folhetos para sua empresa Humilheiro a partir de R$ 69,90. Multicor Gráfica Rápida, referência em pequenas tiragens. 3213-5171.